Oi, tudo bem? Eu parei um minuto aqui do meu trabalho para apresentar a você as informações desse meu novo curso Laços para Pet. E eu sou a Alessandra da Fontoura. Provavelmente você já me conheça, mas mesmo assim eu quero me apresentar aqui rapidinho para você. Há anos venho trabalhando com artesanato com o propósito de ajudar milhares de mulheres a viver e a ganhar dinheiro fazendo exatamente o que eu faço, que é artesanato. E eu sou palestrante, professora de artesanatos, artesã e criadora dos famosos cursos Tiaras para Bebê e Sapatinhos e Faixas para Bebê. Somente nesses dois cursos possuo mais de 5.000 alunas. E ainda tem uma página no Facebook com 100.000 seguidoras e um canal no YouTube com aproximadamente 34.000 seguidoras. E ainda falando então sobre mim, eu quero dividir com vocês uma notícia, que eu vou ser mamãe e mamãe de uma menina. Eu tô super feliz e vocês que me conhecem, imagina como que ela vai andar toda enfeitadinha, cheia de tiaras, laços e sapatinhos, Eu tô bem feliz mesmo. Mas voltando ao assunto, talvez agora você esteja se perguntando: Alessandra, qual é o grande segredo para os seus cursos darem certo em meio a tantos cursos que tem aí pela internet? O segredo dos meus cursos é muito simples. Eu não ensino apenas artesanato, mas ensino também a ganhar dinheiro através da sua arte. E para você ser bem sucedido nos seus trabalhos manuais, assim como eu, você só precisa tomar a decisão de fazer algo diferente para ter resultados diferentes. O curso Laços para Pet é uma ótima oportunidade para você se tornar artesã e ter muito lucro. É um curso com 100% de garantia de retorno financeiro imediato e eu vou te mostrar por quê. Para começar, vamos analisar aqui. Você conhece algum cachorrinho? Pode ser menino ou menina que sempre usa acessório, pode ser com bastante pelo ou com pouco, porque tem acessório para todos eles. E você tem aí na sua casa algum cachorrinho que usa esses acessórios, usa esses lacinhos? Se você tem, é maravilhoso, é um ponto a seu favor, porque você vai ter um modelo aí para usar os laços que você vai fazer. E eu não sei se você já deve ter observado, mas os gatinhos e as gatinhas também usam acessórios, viu? Você já prestou atenção que as pessoas que são apaixonadas por cachorros, elas sempre têm mais de um, Então pare para analisar agora o seu retorno financeiro chegando. Olha que coisa boa! Existe ainda um dado que mostra que 60% dos moradores de apartamento têm cachorros. Nesse caso vão ser sempre raças peludinhas e pequenas, ou seja, cachorrinhos que usam acessórios. Conheço também várias cachorras grandes, como as da raça São Bernardo, que usam os laços bem grandões. E você já viu quanto custa esses acessórios nas lojas pet shop? É muito caro. Então, esse é mais um cliente para você, um cliente em potencial. Quantos motivos para dar tudo certo, Mas o mais importante de todos, o maior argumento para você ter muitas vendas, eu ainda não contei. Você sabe por que os meus cursos são voltados para bebê? Se você não sabe, eu vou te contar então esse segredinho. O grande segredo é que todo produto que envolve a emoção, ele vende mais. E o nascimento dos bebês ou a fase infantil derrete o coração das mulheres, vai dizer que não é. Pensando nisso, que tal analisarmos a quantidade de lojas para pet que tem surgido nestes últimos anos nas nossas cidades? São muitas mesmo, não é verdade? E o grande motivo é o amor envolvido pelos cães e os gatos. Muitas pessoas hoje, segundo pesquisas, decidem ter filhos mais tarde, mas enquanto isso, elas têm os seus cachorrinhos que são como seus filhos. E é tanto amor envolvido que você tem tudo isso a seu favor para ganhar muito dinheiro vendendo as suas peças. Assim que você postar as suas peças nas suas redes sociais, as suas amigas vão amar, vão indicar para outras pessoas, vão marcar amigas delas ali na sua postagem, vão comprar e ainda vão fazer muitas encomendas de você. Mas então o que você vai aprender nesse curso? Você vai aprender 10 lindos modelos para meninos e meninas, aulas cheias de dicas e técnicas para você arrasar nas suas vendas. E eu preparei ainda uma aula extra para você ainda agregar mais valor nas suas vendas. Preparei também vários bônus, presentes que eu preparei aqui com carinho para você que decidiu hoje entrar para o time das alunas da Alessandra. O primeiro presente, então, é um curso de marketing para artesãs.
É um curso voltado para vendas e focado para artesãs. Quem ministra esse curso é o Gabriel Rockenbach, que é uma grande autoridade de marketing digital. Outro presente que eu preparei são 2 aulas do meu curso Sapatinhos para Bebê, para você conhecer esse outro universo, e eu tenho certeza que você vai gostar bastante. As aulas são lindas. E o último e maravilhoso presente é o meu livro digital, que se chama Mindset da Artesã de Sucesso. São 10 passos para você ser bem-sucedida transformando sua forma de pensar. Esse livro digital está sendo entregue para você em primeira mão. Ele recém foi lançado e eu tenho certeza que você vai amar. Mas quantos presentes e aulas incríveis, não é mesmo? E aí eu tenho certeza que você deve estar aí se perguntando, quanto custa tudo isso? Imagina-se que um curso com tudo isso que você vai ganhar, aprender e receber vale muito, não é mesmo? Quanto você imaginou? Uns 119, 130, talvez 90? Antes de eu te falar o valor do curso, eu quero te fazer ainda uma última pergunta. Quanto custa uma aula presencial de artesanato? No mínimo R$100, não é? E se eu te contar que esse curso, com todas essas aulas e presentes, custa apenas R$ 57,90 ou 6 vezes de R$ 10,51. Sim, é uma grande oportunidade de ganhar dinheiro por apenas R$ 57,90 ou 6 vezes de R$ 10,51. Inacreditável, não é? Eu quero te dizer que este valor é um valor de lançamento e que essa é a hora de você fazer a sua inscrição. Mas não se preocupe se você não gostar do curso por qualquer motivo. Eu te dou garantia incondicional que se você me avisar dentro do prazo de 7 dias após a compra, com apenas um e-mail, sem questionar nada, eu vou te devolver o valor e vai ficar tudo bem entre nós. Então chega de falar e vamos logo pôr a mão na massa, que tem muitos clientes querendo comprar as nossas peças. Faça sua inscrição agora, aproveite esse valor de lançamento e comece logo a ganhar dinheiro. Para fazer a sua inscrição, basta clicar no botão amarelo abaixo e pronto. E eu te espero lá dentro do curso e já seja bem-vinda, minha mais nova aluna. Até mais!